cycles. Do you hear our prayers? No, we shall not abandon the dream. No one can catch us. No one can stop us now. Olá, internet! Aqui é Hidelady e esse é mais um gameplay de Bloodborne. Se você acabou de chegar no canal, essa é uma série que eu tô fazendo do Bloodborne, na qual cada vídeo é um chefão diferente. Nos dois vídeos anteriores, eu tava voltando em algumas partes que eu não tinha explorado ainda e enfrentando alguns chefões que eu tinha deixado pra trás. Então, o jogo tava tranquilo, tava fácil, porque eu tinha deixado pra trás e agora eu já tava num nível suficientemente alto pra poder enfrentar esses chefões com tranquilidade. Agora o negócio vai ficar difícil porque eu tô avançando adiante no jogo. Então, eu tô indo numa parte que eu nunca explorei e os inimigos estão mais fortes. E eu vou enfrentar um chefão agora seguindo o progresso da história, então ele vai estar mais difícil. E o chefão que eu vou enfrentar agora é o Mikolash, o anfitrião do pesadelo. Esse chefão é interessante porque quando a gente está lutando contra ele, enquanto a gente está lá no meio da batalha, ele começa a falar algumas coisas e essas coisas têm a ver com o enredo do jogo. E se você jogou um jogo da série Dark Souls, a mesma produtora do Bloodborne, você sabe que é difícil encontrar muitas pistas sobre a história do jogo. A gente tem que sempre investigar, lendo a descrição dos itens, prestando atenção nos poucos diálogos que o jogo tem. E geralmente a história nunca é mastigadinha assim, sempre tem que dar uma pesquisada. Então eu tô começando a entender através desses diálogos do Mikolash sobre algumas coisas da história. Eu tô começando a criar minhas próprias teorias, mas isso eu vou comentar mais adiante. Bom, aqui está o Mikolash. A primeira parte dessa batalha é meio esquisita. A gente tem que ficar seguindo ele até um ponto, ele vai chegar numa sala e daí sim ele vai começar a enfrentar a gente. Agora, por exemplo, a gente acabou de chegar na sala que eu tava falando. Como ele é do nosso tamanho, né, ele é um chefão pequeno, a gente tem que tomar um cuidado extra com ele, porque todos os fãs de Dark Souls sabem, quando o chefão é gigantesco, parece aqueles monstros do Final Fantasy, então é fácil de matar o chefão. Basicamente a gente tem que usar aquela técnica de ficar nas costas dele, acertando ele pelas costas e nunca deixar ele dar a frente pra gente. Mas quando é um chefão assim, do tamanho de um humano, ele é muito mais ágil e muito mais difícil de derrotar e difícil de acertar, porque ele tem uma área menor. E ele é bem mais apelão do que os chefões grandes, que são bem lentos. Mas essa batalha é meio estranha, pra mim, pelo menos, eu senti meio esquisito, porque a gente fica um tempão seguindo ele. Daí, no primeiro estágio dele agora, ele é fácil de derrotar, é só tomar cuidado com esse braço que ele estende de vez em quando, que viram uns tentáculos para nos acertar, só desviar desse ataque. E esse é basicamente um dos únicos ataques dele. Depois que a gente tira metade da vida dele, daí continua essa perseguição. E ele vai até um outro lugar, que é sem saída. E daí, se a gente demorar demais para derrotar ele, ele dá um ataque super apelão, que é jogar um monte de magias, um monte de bolas de luz que ocupam a sala inteira, então não tem lugar basicamente para se esconder. Eu tentei umas 3 ou 4 vezes até agora, e em todas as vezes eu tentei ficar perto dele, eu tentei ficar longe dele, eu tentei pular no momento que ele acerta essas bolas de luz, e nada. Todas essas vezes ele me matou com um ataque só e eu tava com 100% da minha vida. Então qual vai ser minha estratégia agora? O que eu vou tentar fazer agora é enfrentar ele e matar ele antes que ele dê esse golpe. Ou eu vou tentar atacar ele tantas vezes, freneticamente, que isso vai cancelar o golpe dele. Eu vou tentar fazer isso e vamos ver se funciona. Porque se ele der esse golpe, eu tô perdida. Eu não consigo esquivar, eu não consigo ficar longe o suficiente para desviar. E de perto também não ajuda. Então a minha única chance vai ser rápida. Isso é uma coisa bem diferente da série Dark Souls, porque na série Dark Souls a gente tem que ser
cauteloso, a gente tem que ir devagar, utilizando o escudo para esperar o momento certo de atacar. Aqui não, nesse chefão eu tô sentindo, e no jogo inteiro do Bloodborne eu sinto que o jogo sempre incentiva a gente a atacar primeiro, a matar o mais rápido possível, a ir pra cima do inimigo, senão a gente tá perdido. Aqui a melhor defesa é o ataque, literalmente. Agora acho que eu tô quase chegando no último local aqui da última batalha contra ele. E vamos ver se essa estratégia de atacar para defender funciona. Esse chefão fica mencionando algumas coisas interessantes. Ele mencionou o Rom, aquela aranha que a gente matou faz pouco tempo. E ele também fica falando do Cosmos. Esse Cosmo, eu acho que, sei lá, pode ser, ele pode estar se referindo a Deus ou a nós mesmos, os próprios caçadores. Ou isso tem algo a ver com aquele ritual de invocação que invocou o escolhido? Ai, vamos nessa, eu tô meio perdida aqui, deixa eu me concentrar. Eu acho que a entrada é por aqui, daí eu vou recuperar os meus ecos de sangue e vou já descer atacando ele. Ele tá lá embaixo, ó. Lá vou eu. Putz, eu já errei o primeiro golpe, não acredito. Ai, é, cura, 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 cura. Tá, agora eu tenho que atacar sem parar pra tentar interromper os golpes dele. Pra não deixar ele dar aquele especial. E desviar também desses tentáculos aí. Vamos lá, vamos lá. Não posso parar. Também não posso bobear. Olha, ele deu um ataque diferente agora. Tá dando uns ataques de perto. Ai, falta só uns 3 ou 4 golpes. Vamos lá. 1, 2. Mais um, mais um, mais um, mais um. Aí. Ah, funcionou então essa estratégia. Se a gente não para de atacar, daí ele não dá aquele golpe que mata na hora. Ah, olha só o que ele tá dizendo. Eu estou acordando agora, eu vou esquecer tudo. Será que isso tem alguma coisa a ver com aquele ritual da lua vermelha? Parece que esse ritual vai fazer a gente enxergar a verdade, eu não tenho certeza. Então o chefão fica fácil se a gente não dá nenhuma chance dele dar aquele ataque mais forte. Lição aprendida. Então, essa ponte parece que abriu um caminho novo e agora eu vou explorar uma nova área e provavelmente eu vou encontrar o próximo chefão. Eu sinto que eu já passei bastante da metade do jogo, não sei se essa aqui é a reta final ou se falta muito ainda. Não vou olhar na internet, eu quero manter a surpresa. Bom, mas eu vou ficando por aqui, se você gostou do vídeo deixa um like e se inscreve no canal para acompanhar as próximas gameplays de Bloodborne. Nos vemos na próxima. Tchau, tchau!